Transforme a sua sala de aula num espaço de aprendizagem interativo e motivador com o Fio da História 9. Veja como! Em cada subtema encontra guiões de trabalho autónomo, atividades que partem da exploração de fontes, vídeos, cronologias, imagens, mapas, textos e que permitem que o aluno compreenda e relacione autonomamente os factos relevantes do período em análise. Um recurso de aprendizagem pela descoberta, com feedback ao longo de todo o percurso orientador do trabalho do aluno. Linhas de tempo. Vídeos e animações interativas que explicam os principais conteúdos das aprendizagens essenciais e lançam questões para verificar o que se aprendeu. Mapas interativos, cuja análise pode fazer passo a passo a partir das páginas do manual. Ou da Mapoteca, um verdadeiro atlas digital que permite o acesso rápido a todos os mapas e infografias do manual. E para saber mais, o Fio da História apresenta como novidade História Menos Conhecida. Não iniciado ninguém, mesmo sob tortura. Animações que relatam factos menos divulgados, interessantes e motivadores para o aluno. Animações Portugal e o Mundo, que mostram a realidade portuguesa e a sua relação com os acontecimentos estudados. Por exemplo, nos primeiros anos da guerra, Portugal vendeu muito wolframio à Alemanha. E grandes discursos, que transportam o aluno para a época e dão a conhecer o pensamento de figuras que marcaram a história. We shall never surrender, and if, which I do not for a moment. Todos os recursos do Fio da História 9 estão disponíveis diretamente a partir das páginas do Manual Interativo. Quase toda a Europa estava dominada pelos países do Eixo. Resolva as atividades escrevendo diretamente nas páginas e fazendo a correção automática. Projete o Manual Interativo em sala de aula e, num só clique, pode mostrar as soluções a linha ou da totalidade das atividades da página. Tudo disponível online ou offline, através de download ou da app Aula Digital. E como grande novidade, o Fio da História 9 apresenta as aulas interativas. Sequências de aprendizagem, com sumários e recursos selecionados para cada aula, prontas a usar. A Segunda Guerra Mundial terminou em 1945, com um preço terrível para a humanidade. Projeta em sala de aula ou partilhe com os seus alunos. Editáveis e ajustáveis à sua realidade. Explore os recursos sequencialmente sem perder tempo. Apresentações, filmes com guiões de exploração, jogos, testes interativos, materiais editáveis exclusivos do professor, recursos de estudo autónomo para o aluno. Veja estas e outras novidades em www.ofiodahistoria9.te.pt. Aula digital. Aprender é incrível!